Deixa eu te mostrar o ladrão fitness em ação. Ele invadiu uma loja e fez o limpa, né? Não só nas roupas de malhar, mas também levou um fone de ouvido do comércio no centro aqui da capital. O Matheus vem pra gente ao vivo contar agora o que aconteceu. Deixa eu ver. Ah lá, gente, que gracinha. É o Lucílio? É o Lucílio, eu errei o nome aqui, mas agora eu olhei na tua cara e vi que é ti. Eu vi que é você. Pode falar, meu amor? Fala, Silvio, tudo bem? Ó, não, enquanto você tava narrando aí, você tava me chamando de Matheus, não tem nada não, Matheus é gente boa. Beijo pra você, Matheus, ó. Enquanto você tava narrando aí o vídeo, falando do furto que aconteceu lá em uma loja de produtos fitness, lá na Bernardo Sayão, o tenente Fábio Lopes tava coçando a mão aqui, ele começa a ficar nervoso. O tenente, ele começa a ficar ansioso, ele fica vendo, por exemplo, sirene rodando. Ele não consegue ver uma pessoa furtando e ficar parado, ele fica louco, querendo ir. Aí ele falou, não, esse é o furto que a gente deu cadeia no ladrão. Aí, ó. Ó o barulho da sirene. Só que dessa é do bombeiro que passou aqui agora. Foi até bom, hein, providencial. Esse é o trabalho do 38º Batalhão, que vendo essa situação, vendo essa ocorrência, esse furto aí, esse rapaz que furtou aí, esse homem levou muitos materiais, produtos fitness, né, que a galera compra para malhar. Muitas blusas, muitas bermudas, calças, acessórios diversos, prejuízo muito grande. Só que o 38º Batalhão, olhando as imagens, vocês conseguiram identificar esse homem exatamente aonde, tenente? E boa tarde. Feliz dia do trabalhador também. Parabéns também para vocês aí por estar trabalhando e levando aí a notícia crime para toda a sociedade aí goiana aí. Eu, particularmente, sou vítima para falar porque eu sou um fã aí do pessoal de vocês aí que trabalha, inclusive da Silvier. E ela trabalha no feriado, rapaz, você pira? Trabalhando aí também no feriado, um abraço aí, Silvier. O 38º Batalhão tem um carinho muito especial com você. Então, como foi mostrado aí para vocês, esse furto na Bernardo Sayão, assim que é furtado todos os comércios aqui da área do 38º Batalhão, que a gente chega no local, a gente, que é passado pela gente, pela vítima, o proprietário, as imagens do autor, pode ter acontecido 30 dias, 10 dias, na hora, as viaturas do 38º Batalhão saem em patrulhamento à procura do autor. E a gente não descansamos enquanto a gente não prende. E nesse caso aí não foi diferente, assim que fomos acionados, já distribuímos as fotos dele, as imagens para as equipes. E logo em seguida, depois que fomos acionados, conseguimos prender, abordar uma pessoa ali na Praça do Trabalhador com as mesmas características desse autor que tinha furtado aí. Então, abordamos ele, constatamos que ele era o autor do furto, demos voz de prisão e encaminhamos para a central de flagrantes. Em entrevista com o mesmo, ele disse para a gente que na fuga ele perdeu os materiais. Foi na fuga, caiu, não viu. Caiu no chão. Geralmente, assim, eles fazem virar fumaça. Mas eu quero dar uma resposta aqui para vocês que estão nos assistindo, para o comerciante. A parte da Polícia Militar do 38º Batalhão é prender. Isso nós fazemos com excelência. A gente fica chateado de não poder, muitas das vezes, aí, ressarcir o prejuízo aí do comerciante. Porque para eles adentrar, eles quebram porta, quebram telhado. Mas, assim, a nossa função é prender. E isso nós estamos dando uma resposta para toda esse a sociedade. Esse é o 38º Batalhão da Polícia Militar. Obrigado, viu, tenente Lopes, parabéns ao senhor, a todo mundo aí de um trabalhador, pra gente encerrar. Ô Rian, vem cá, soldado Rian Carlos, prazer falar com o senhor. Que arma que é essa aí, rapaz? Essa aqui é uma PX, metralhadora. Ave Maria. Ô soldado, fala pro trabalhador aí, pro trabalhador não, desculpa, fala pro ladrão, pra aquele cara que quer continuar no mundo do crime, pra virar trabalhador, pô, ainda dá tempo, porque senão... Eu acredito que se ele tem energia pra dar trabalho pra polícia, ele tem pra trabalhar. E a polícia vai estar em cima sempre quando ele estiver dando esse trabalho aí. Ei, soldado, é bom de entrevista, hein, tenente? Obrigado a vocês aí. Silvio, pessoal bom aqui do 38º Batalhão. Meu filho, esse povo já me ajudou as três vezes que o ladrão entrou lá no meu escritório político. Deixa eu te falar, manda um beijão pro tenente Lopes aí também e pro soldado aí que ficou meio acanhado pra falar, mas não precisou falar muita coisa não, segurando uma arma desse porte aí, meu filho. Beijo, Lucílio.